estão coloridos. São pescadores, gente do mar. Varinas, trajes floridos, vão desfilando os seus sentidos. Peixe fresco a pregoar. O norte marcha para Espocente. O norte canta para São João. O norte passa com alegria. Sonhos, nostalgia, alma e coração. A marcha é linda. O seu calor, cantando amor para São João. Alegres cantam a beleza, aqui além pregão estende. Só alegria e não tristeza, o norte encanta com certeza, toda a cidade esposende. O norte marcha para Espocente. O norte canta para São João. O norte passa com a nostalgia da alma e coração. A marcha linda grita o seu povo. O norte é belo no seu trajar. O sol do norte tem mais encanto. Brilha tanto, tanto. O norte ao passar. O norte marcha para Espocente. O norte canta para São João. O norte passa com a sonhos, nostalgia, da alma e coração. A marcha linda grita ao seu povo. O norte é belo no seu trajar. O sol do norte tem mais encanto. Brilha tanto, tanto. O norte ao passar. E está-se feita a primeira passagem. Uma grande salva de palmas para eles. Vamos lá, eles merecem. Para que na pátria a esperança dê volta pelo norte, a data é São João.
todos que ver. Dá toda a cidade um espaço em que é comida. E será a dona da alma de uma varina. Sem que ninguém lhe gabe, tem um pequeno jeito. Só que vai dançar com ela cá dentro do peito. A mulher da Marinha, com esta tentação. Sempre tão galerina, tão inteirinha no coração.
Eles ainda vão continuar a Marcha do Norte. Este ano, então, Varinas e Pescadores, contemporâneos da cidade de Esfolzende, padrinhos José Ferreira e Madalena Miquelino, banda Terra Alegre. É que Esfolzende vai para o norte sempre a cantar. Uma varina tem um riso bom que alastra. Se uma tristeza vem da menina canastra, reais de São João, quem nos tem para nos dar? Só este bairro, enfim, do que é o mais lindo da beira-mar. Cabe toda a cidade, Esfolzende, que é
coração. Sempre tão maneirinha, calma inteirinha no coração. Andam balões no ar, tenha que não morrer. Vamos lá, das palmas fortes para a despedida da Marcha do Norte. Aqui na velha esperança, dê volta pelo norte, à capela São João. Venha bailar com ela, a luz da vela do meu balão. E se quiser cantar, com vida das varinas, já não precisa andar. Cantando nas esquinas, vai pedir ao guarda-mor que lhe guarde uma qualquer. Que tenha nos olhitos os mais bonitos balões que houver. Gato toda a cidade, a esposa daqui a pequenina. E a cidade calma, calma, não venha uma varina. Sem que ninguém acabe, tem nos pequenos jeitos. Só o meu bairro sabe como ela cabe dentro do peito. Calda de marinha, olhos de tentação. Sempre tão maneirinha, calma inteirinha no coração. Fazendo vai, corre o norte sempre a cantar. Uma varina tem um riso bom que lastra. Se uma tristeza vai, cabe-lhe na canastra. Reais de São João, quem os tem para nos dar? Só este bairro infindo que é o mais lindo da beira-mar. Cabe toda a cidade, a esposa e de pequenina. E a cidade calma, cabe na alma de uma varina. Sem que ninguém acabe, tem não sei quem no jeito. Só no bairro sabe como ela cabe dentro do peito. Fala de marinha, olhos de tentação. Sempre tão maneirinha, calma inteirinha no coração. Andam balões no ar, quem é que não alcança? A esperança de os deixar aqui na velha esperança. Dê volta pelo norte à capela São João. Venha bailar com ela, a luz da vela do meu balão. E se quiser cantar, com vida das varinas, já não precisa andar. Cantando nas esquinas, vai pedir ao guarda-mor que lhe guarde uma qualquer. Que tenha nos olhitos os mais bonitos balões que houver. Gabe toda a cidade, a esposa é de quem pequenina. E a cidade calma, calma na alma de uma varina. Sem que ninguém acabe, tem não sei quê no jeito. Nova marcha surgiu que nela fossem representadas todas as freguesias do concelho. Para tal, foram convidados casais de todo o concelho, levando assim a todas as freguesias o sentimento bairrista que se vive ao dançar numa marcha popular. A Marcha de Espalzente participou nas marchas de São João 2011 e 2013, sempre com temas muito interessantes que recordam as histórias das gentes deste concelho. O tema deste ano é o Homem do Mar, em homenagem a todos os pescadores do concelho de Espalzende. Entregam a marcha cerca de 60 elementos nesta marcha de 2014, sendo 40 elementos marchantes que foram ensaiados pelo professor Hugo. Tem como elementos também uma porta-bandeiras, uma rainha da marcha, estas acompanhadas com crianças e com os padrinhos, o casal Manuela e Alberto Ribeiro. As roupas foram desenhadas pela Bárbara e confeccionadas pela costureira Anabela. Os arcos são da autoria do Sr. Rui, decorados pela Bárbara, Jorge, Vítor e Marco. Com a criação de artistas plásticos de Espalzente, Pedro Lindo, temos como abertura desta marcha o temível gigante Adamastor, que representa o mar feroz que tantas vezes os nossos pescadores enfrentam e vencem com a mesma valentia que os navegadores portugueses passaram no Cabo das Tormentas, agora chamado Cabo da Boa Esperança. Durante a dança marcha serão desenhadas figuras pelos marchantes, desde a forma de uma âncora, puxar as redes dos peixes ou içar a vela de um barco ao sabor do vento, bem como agitar as ondas do mar.
aparece também o farol que indica com luz e guia o nosso São João. A música intitulada Dos Marinheiros de Esposende. Já a seguir convosco a Marcha de Esposende. Aguardamos em todo instante então a Marcha de Esposende. Eles estão também a fazer, como habitualmente, também a vénia na Capela de São João. A Associação Amigos de São João agradece também à União de Freguesias de Esposende, Marinhas e Gandra, também ao município de Esposende. Só assim é possível a realização destas Marchas de São João. E também a todos que apoiaram, é claro, para a realização destas festividades em honra de São João. Em homenagem a todos os pescadores do concelho de Esposende. As cores predominantes, então, o branco e o azul. Marcha de Esposende, vamos lá! Chegar com a Damastor.
E ali o Adamastor. Oh,
continua então com a sua exibição, a marcha de Espolzende. Thank you.
Thank you.
Marcha de Espalzende. Este ano com o Homem do Mar, uma homenagem então a todos os pescadores do concelho de Espalzende. Padrinhos da marcha então o casal Manuela e Alberto Ribeiro. Os arcos da autoria do Sr. Rui, decorados pela Bárbara, Jorge, Vítor e Marco. A criação também do artista plástico espalzendense Pedro Lido. Eles também estão a fazer a vénia neste momento à Capela de São João. A Marcha do Sul, que tem como porta-bandeira a Cristina Nunes, padrinho, a Susana e o Paulo, com cerca de 70 participantes. Organização do Noé, Cristina, Mónica, Mário Rosário, Emília Guedes, Ângela, Sameiro Vareiro. O tema, o Sul é lindo, Espalzende é belo. Também agradeço a todas as pessoas que ajudaram na formação desta marcha. Muito obrigado em nome da Marcha do Sul. Eles que se encaminham dentro de alguns minutos também para entrar aqui na Marginal para a última marcha desta noite em honra de São João. Marcha do Sul. Aproveito também em nome da Associação dos Amigos de São João para agradecer a todas as pessoas que vieram até aqui Espalzende nesta noite de sábado para assistir então às marchas 2014 em honra de São João, também ao município de Espalzende e à União de Freguesias de Espalzende, Marinhas e Gandra. E também a todos os patrocinadores que apoiaram para a realização destas festas em honra do São João. Está então a Marcha do Sul a entrar aqui no recinto. Porta-bandeira a Cristina Nunes, padrinhos a Susana e o Paulo. É o regresso da Marcha do Sul também aqui à Marginal. Pode ir cantando, é? Aproveitem também. Uma grande salva de palmas para a Marcha do Sul. Vamos lá! Thank you.
então desta marcha do Sul. O Sul é lindo, Espozente é belo. Thank you.
vai então continuar a sua atuação, a Marcha do Sul. Lembro que no final desta atuação, depois vamos juntar aqui as três marchas para receberem a fita de participação. Thank you.
Marcha do Sul. Chegar até aqui.
Então uma salva de palmas para a Marcha do Norte. A primeira fita de participação pelo vice-presidente da Câmara Municipal de Espazinho, Dr. Maranhão Peixoto. Também a oferta de uma boia também para o Presidente de Junta da União de Freguesias. Em nome da Comissão de Festa São João, muito obrigado à Marcha do Norte. Mais uma grande salva de palmas para eles. Para chegarem até aqui então para receberem a fita de participação. Fita de participação a ser colocada então pelo Presidente de Junta da União de Freguesias de Espalzente, Marinhas e Gandra. Muito obrigado também à Marcha dos Presentes, em nome da Comissão de Festas de São João. A Marcha do Sul, eles que regressaram novamente aqui ao recinto, à Avenida Marginal. E esperamos que seja para continuar. Então vai ser convidado então pelo Sr. Comandante da GNR. Em nome da Comissão de Festas também, muito obrigado à Marcha do Sul. Vamos ouvir algumas palavras também para terminar em beleza. Vamos começar pelo Zé. Zé não, quem é que fala? Ana. Ana, vamos lá. Olá, muito boa noite. Mas em primeiro lugar queremos agradecer a participação da nossa marcha, dos nossos marchantes. Queremos agradecer à nossa banda que criou a nossa música Terra Alegre. Em segundo lugar, queremos agradecer também à Câmara Municipal, à Junta e à Comissão pelo apoio que nos deu para criarmos a marcha. E aos restantes marchantes estão aqui, acho que as marchas estão todas muito bonitas e a noite foi muito agradável. Muito obrigada! As palavras de Dona Ana da Marcha do Norte. E agora vamos aí passar pelas marchas todas. Vamos então à Marcha de Espalzente, Manuela. Foi uma noite muito bonita, toda a gente participou e é bom quando o Conselho se junta, o Norte, o Sul
e Esposende com as suas freguesias. Obrigada a todos por estarem aqui, obrigada à Câmara pela colaboração, à Junta de Freguesia, à Comissão de Festas, em nome da Associação Amigos de São João, que não desiste deste tanto, que toda a gente é de volta e é muito nosso amigo. Obrigada a todos. As palavras da Manuela Ribeiro também. E agora vamos ver, vamos ouvir também o regresso do Noé. Quero agradecer a este programa que é maravilhoso. Foi com muita vontade, com muitos participantes que deram o apoio para eu novamente estar aqui quando participámos. É com muita alegria. Eu agradeço do fundo do coração a todas as pessoas que nos apoiaram. Contribuir com aquilo que puderam, né? Por isso mesmo estamos cá presentes e se realmente para o ano participar novamente para contribuir, nós estamos aqui presentes para dar alegria a esta gente toda. Porque elas merecem, estas marchas são maravilhosas. Mas eu falo também com o que está aqui presente. E agora vamos continuar para o ano. Vejo a iniciativa de aparecer pessoas novas para pegar a caixa de sono. Porque aqui há muitos tiros para as costas com malas no reixa, se põe lá dentro para realmente dar o valor o que isto é. Por isso mesmo, para o ano que apareça alguém que fica à frente da Baixa do Sul e que apresenta as contas que dizem que nós ficamos com o dinheiro, né? Para realmente fazer uma baixa para o próximo coração. Obrigado então pelas palavras também. Muito obrigado a todas as marchas em nome da Associação de Amigos de São João. Muito obrigado a todos e até para o ano. E a todos aqueles que estiveram aqui presentes esta noite, o nosso muito obrigado e até para o ano.